O que, que é a tireoide? A tireoide é um órgão, fica aqui no pescoço. E a tireoide, ela tem dois hormônios principais, o T4 e o T3. Esse remédio da tireoide que você toma, levo-tiroxina, levotiroxina, é, puram, levoide, cintroide, eutirox, levotiroxina, ele é o T4. Quem não tem mais a tireoide tem o hipotiroidismo. Você tirou a tireoide, é como se você, você tem o um hipotiroidismo. E aí, meninas, tireoide produz dois hormônios principais, T4 e T3. A gente aprende lá na faculdade que esse remédio que você toma de tireoide, o Puran, a levotiroxina, que ele converte em T3 no nosso corpo. Só que estudos comprovam que apenas 2%, até, até 2% do remédio de tireoide que você toma, que ele converte em T3. Sendo que o seu corpo precisaria que 25%, ou seja, um quarto do remédio que você toma, virasse T3. Isso não acontece. Então, olha... Por isso que você, mesmo tomando remédio de tireoide, você continua com todos esses sintomas. Mas antes de falar os sintomas de tireoide, qual é a função da tireoide? Ela ajuda a controlar a temperatura do corpo, ajuda no metabolismo, ajuda em energia, disposição, batimento cardíaco, capacidade cognitiva, ajuda numa boa qualidade do sono, num bom funcionamento do intestino, ela ajuda em tudo. A tireoide é tão importante que todas as células do seu corpo têm um receptorzinho. Para os hormônios da tireoide. Agora, imagine se a sua tireoide não funciona. Seu corpo inteiro não funciona bem. O seu corpo inteiro fica em déficit de funcionamento. Por isso, a gente tem que ter uma visão mais aprofundada da fisiologia de um bom funcionamento tireoidiano e do, de níveis perfeitos desses hormônios. Porque todo o seu corpo depende da sua tireoide perfeita. Para que ele funcione. Então, o que, que o mau funcionamento da tireoide vai fazer no seu corpo? Vai te fazer ficar mais cansada, fadigada, mãos e pés mais frios, pele pode ficar mais ressecada, você ganha peso com muita facilidade. E você fica num desânimo, sabe? Uma preguiça, uma falta de vontade de viver com oscilação de humor, uma hora tá irritada, uma hora tá, tá cansado, outra hora tá com mau humor, outra hora totalmente sem paciência. Essa é uma montanha russa. Quem convive com você. Tem dificuldade, às vezes até você mesmo tem dificuldade. Só que não é a sua personalidade. Isso é um hormônio que está comandando o seu corpo. Olha, então, como que se desenvolvem as disfunções da tireoide? Pode ser genético, ou você criou esse problema ao longo da vida. Como que você cria um problema de tireoide? Ou você vive uma vida muito estressante, você passou a dormir muito mal, você tem deficiência de vitaminas, ou você está muito intoxicada. Porque, olha, Tireoide não é só tomar levotiroxina. Você precisa fazer um detox do seu corpo. Sabe por quê? Porque quando você está contaminada com flúor, cloro e bromo, esses componentes se ligam na tireoide e ela não produz hormônio adequadamente. Porque para a tireoide funcionar, ela precisaria que o iodo se ligasse nela e não flúor, cloro e bromo. Fala, doutor Renan, mas onde tem flúor? pasta de dente. Onde tem cloro? Na água da torneira. Então, você está em constante contaminação com componentes que bloqueiam a ação da tireoide. Por isso, hoje, de tempos em tempos, você tem que fazer um detox. Você tem que ter uma alimentação direcionada. E aí, essas disfunções vai fazendo com que sua tireoide vai ficando mais lenta, vai ficando preguiçosa. E você desenvolve o hipotiroidismo, ela para de funcionar. O nosso foco aqui é falar do hipotiroidismo. Porque existe o hipertireoidismo, que é quando a tireoide funciona muito. Aí você tem que tomar remédio para bloquear ela. Certo? Normalmente, quem tem o hiper, emagrece. Mas o hiper é muito mais grave do que o hipo. Viu? Ai, queria ter o tireoide que emagreça. Nunca deseje isso. É um dos piores problemas que existem. Tá? Bate na boca quando você deseja isso. Eu sei que você fala brincando, mas não peça isso. E todo mundo que tem hiper, um dia vai virar hipo. Doutor Renan, qual que engorda? Hipo. Hipo de hipopótamo, tá bom? Lembra do hipo, hipopótamo. É o que engorda. É esse problema que você tem. Então, como que a gente tem que tratar sua tireoide? Você tem que repor sim a levotiroxina e você tem que repor T3. Porque enquanto você não fizer essa reposição, você vai continuar com todos os sintomas de tireoide. Fadigada, cansada, unha fraca, cabelo caindo, alteração de pele, mau humor, fadiga extrema, ganha peso com facilidade, mãos e pés frios. Se você não toma remédio de tireoide você se identificou com os sintomas, você precisa avaliar sua tireoide. E a gente precisa tratar. Então, primeiro. É uma situação que você precisa de conduta médica para fazer uma reposição de T3. Qual médico que eu vou buscar? Não é todo médico que vai... nem sabe tratar T3 e nunca pediram um T3 para você. Se você vai no seu endócrino e nunca falou nada, é porque não, vai, não adianta nem pedir. Não adianta nem pedir. Outro dia eu publiquei um estudo muito legal que comparou pessoas que só tomavam levotiroxina com quem tomava. Levotiroxina é o purante 4. Tomava lá o purante 4 e pessoas tomavam purante 4 mais é, o T3. O estudo. Comprovou, quem toma T3, qualidade de vida é infinitamente superior. Aí eles falam, ah, não tem estudo comprovado. E olha, aí vocês falam, doutor Renan, já ouvi falar que comer brócolis, couve, couve-flor atrapalha o funcionamento da tireoide. Isso é mito, é verdade? Quem tem hipotireoidismo deveria parar de comer esses alimentos? Não tem que parar. Esses alimentos, eles contêm uma substância que é o sulforafanos. E os sulforafanos, eles atrapalham sim a função da tireoide. Só que quando você cozinha esses alimentos, esse sufora, suforafano é praticamente eliminado. Mas você fala assim, doutor Rinaldo, então não posso fazer um suco verde? Pode sim, porque em contrapartida, eles contêm um indol3-carbinol, que é um componente que ajuda também na tireoide. Então pode sim consumir, já caiu por terra essa questão desses alimentos atrapalharam um o bom funcionamento tireoidiano. Perfeito? Então agora que você entendeu, sintomas que você está tratando pela metade, por isso que você não consegue emagrecer. E como que a maioria dos médicos tratam? Só repõe e leva tiroxina e você continua com todos os sintomas? E por isso você chega para ele e eu estou cansado, estou fadigada. Ele olha seu exame, olha o número e fala assim: está tudo bem com você. É a medicina do número, que é olhar número e falar como você está. Não tem a sensibilidade de perguntar para você como você se sente. A clínica é soberana. Os seus sintomas são mandatórios em relação a números. Por isso. Você agora entende, doutor Renan, realmente eu tenho problema de tireoide, continuo com todos esses sintomas. E você nunca vai emagrecer. Me desculpa falar isso, você nunca vai emagrecer enquanto não tiver um tratamento perfeito de tireoide. Aí fala assim: ai, ah, mas o médico falou que T3 não é importante. Todos os receptores de todas as células do seu corpo têm uma chavinha para o T3 encaixar. Ou seja, ele otimiza todo o seu corpo.